Às vezes nos perguntamos o que é certo, o que é errado. Nas respostas que buscamos, seguimos para um dos lados. Nesta trama de memória, ocorreu um fato parecido. No decorrer da história, algo tinha que ser escolhido. Nesta época de guerra, havia um batalhão de jovens soldados guiados pela ilusão. Dois homens diferentes lideravam estes valentes. Um líder cruel e sanguinário, o outro correto e humanitário. Mas no meio da bravura, como saber a quem seguir? Pois na morte e na loucura, como iriam se redimir? Qual o título do filme?